aqui na mecânica do chão, sentando. Olha o para-choque dianteiro e traseiro. Mecânica do chão, para-choque traseiro, tá aí, Arcross, você está vendo na mecânica do chão, Tumbiara, Goiás, 064-9207-6914, ok galera? O antes e depois, tá aí galera, na mecânica do chão, Tumbiara, Goiás, só ligar e fazer um orçamento sem compromisso, tá aí as peças todinho dentro da estufa, ok galera? Mecânica do Chão, Tumbiara, Goiás, 064-9207-6914. Só ligar, fazer um orçamento sem compromisso. Parcelamos até em 12. Pagamento no cartão. Tá aí, galera. Mecânica do Chão. Finalizando. Agora é só esperar para montar. Mecânica do Chão, Tumbiara, Goiás.